Onde Deus coloca a mão, nada de ruim pode entrar. Hoje eu quero fazer uma pequena oração para afastar toda a maldade da sua vida. Se você crê nisso, escreva amém nos comentários e receba essa bênção com fé. Senhor Jesus, eu peço que toda a maldade lançada contra essa pessoa seja quebrada agora. Toda palavra dura, crítica injusta ou pensamento negativo que caia por terra em teu nome. Nenhuma dessas coisas tem poder diante do teu propósito. Que o Senhor cubra essa vida com tua proteção. Anula toda a armadilha do inimigo e transforma a dor em alegria, derrota em vitória. E que todos vejam o teu poder quando essa pessoa declarar amém. Em nome de Jesus. Amém.